into your eyes. It's like watching the night sky. Eu e a Aline nos conhecemos, nós trabalhamos juntos, passamos a trabalhar juntos. E além da qualidade do trabalho, ela é uma mulher muito bonita, né? E passamos também, em alguns momentos, nos happy hours do grupo de trabalho, a gente passou a ver com outros olhos, né? É, depois a gente acabou se acertando, né? E aí foi tudo muito incrível no início. É, a gente sempre se deu muito bem, gostávamos das mesmas coisas, né? Com o passar dos anos, né, essa relação foi ficando cada vez mais forte e começamos a fazer planos, né? Até chegar esse dia, né? São quase 10 anos de história, né? E eu sempre tive a certeza de que o Carlos era o homem que eu iria passar os meus dias, né? Todos os dias da minha vida, né? Te faz see the stars they burn, some even fall to the Amor, eu passaria uma grande quantidade de tempo em tentar relacionar as coisas que eu penso e que eu admiro em você, né? O meu sentimento, a intensidade do meu sentimento com você ter sido ou estar sendo demonstrada até o momento. Espero conseguir fazer isso mais vezes até o final das nossas vidas, né? Eu te amo muito, quero que você esteja comigo em todos os meus momentos daqui para diante. E espero que eu consiga acompanhar você, em todos esses momentos. Te amo muito. Amor, tô aqui para te dizer que hoje é um dos dias mais felizes da minha vida e que você tem total responsabilidade sobre isso. Dizer que eu tenho certeza que esse vai ser apenas o primeiro de todos os dias que nós vamos caminhar juntos, fazendo a nossa história, construindo a nossa família. Dizer que todos os dias eu agradeço a Deus por ele ter colocado você na minha vida, por você ser esse homem tão incrível, tão maravilhoso, paciente e amoroso que você é. Tenho certeza de todo o amor que sinto por você. Te amo. Primeiramente, eu queria agradecer aos meus pais, né, que me ajudaram na formação da pessoa que eu sou. Mesmo hoje não estando todos presentes, né, mas estão presentes na minha pessoa, no meu caráter. Agradecer aos meus irmãos que sempre estiveram dando apoio nas necessidades, nas alegrias, nas tristezas. Agradecer aos meus filhos pela compreensão e companheirismo nos momentos necessários. Agradeço também o pai da Aline, né, meu sogro, que sempre demonstrou respeito e consideração pela minha pessoa e validou o nosso relacionamento. Agradecer aos meus cunhados mais distantes e aos que estavam mais próximos, que sempre puderam dar a palavra de apoio e segurança no que nós estávamos tentando fazer. Agradecer à minha cunhada, que sempre esteve presente na nossa vida, nos apoiando em tudo que fosse necessário.
E agradecer a todos os presentes aqui, que de uma forma ou de outra já são meus amigos, ou têm alguma ligação comigo ou com a Aline. E vamos todos nos divertir, que a festa é nossa. Quero agradecer primeiramente a Deus, que permitiu que esse dia tão especial se realizasse. Agradecer a minha família, em especial o meu pai, que veio de tão longe para participar desse dia tão incrível. Aos meus irmãos, o Wilton, Elma e Elda, que sempre se fizeram presentes, me dando conselhos, me fazendo tomar as decisões corretas. Agradecer também aos meus sogros e aos meus cunhados, que me receberam na família Barbosa e fizeram com que eu me sentisse parte dela. Agradecer aos amigos que estão aqui presentes hoje, dizer que vocês são todos muito especiais para nós, seja os que vieram de longe para curtir esse dia incrível com a gente, seja os que estão aqui pertinho todos os dias convivendo conosco. As minhas amigas todas que sempre vestiram a camisa do Clube do Carlos, né? Sempre torceram muito pela nossa felicidade, para que esse dia hoje estivesse se realizando. E é isso, gente. Vamos lá curtir essa festa a noite inteira, que a festa é nossa. Beijo. It's not a thing that I would change, 'cause you're amazing.